esquece de dar um salve aí no canal do Marinho aí. Já se inscreve, deixa like, comenta aí. Comenta e compartilha aí. Vamos que vamos, pô. Vai fortalecer. Bonde dos Crazy Dog. A espinha dorsal, o fio condutor da conversa dessa vez é o contrário, cara. Tá todo mundo sempre muito acostumado com vocês no lugar mais alto do pódio, né? Especialmente da seletiva da DCC pra cá. Ouro, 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 ouro. E agora, nesse instante, vocês não têm ficado tirando o europeu. Vocês não têm vencido a medalha de ouro. Mas eu vi um post de vocês agora, recentemente, com muito orgulho da medalha de bronze. E eu queria que vocês expusessem essa situação pra galera. Que tá, quando tá tudo vitória, tá tudo fácil, tá tudo legal, né? Tudo bom. E nos momentos da derrota? Ai, dói o coração. Qual é o exemplo, qual é a lição que a gente tira quando nem tudo dá tão certo? Eu acho que é muito relativo a esse negócio de ouro, né? Bronze, prata. Eu acho que quando a gente chega sempre num pódio, eu acho que é algo muito difícil, né? Quando você chega num pódio, você teve um caminho até ali, e eu acho que você tem que sempre celebrar cada conquista sua, mesmo que seja uma pequena conquista. Eu acho que esse aqui é o foco principal. Somente por mim, assim, pelo Diogo, assim, a gente sempre treinou muito e a gente sabe que um dia a gente vai chegar lá e se manter no topo, porque a gente trabalha muito para isso, a gente treina todos os dias, se alimenta da melhor forma possível. Então, acho que isso é o ouro, ele é a consequência do trabalho duro. Então, acho que é mais isso. Por a gente treinar bastante, né? A gente se dedicar bastante ao jiu-jitsu, a gente sabe que um dia a gente vai estar lá. Sabe que um dia a gente vai estar lá, você é campeão mundial de jiu-jitsu, né, Bambuco? Ah, mas aí eu gosto sempre de ganhar, né? Então, eu odeio perder. Então, quando eu tenho uma derrota, assim, principalmente no Mundial, eu vejo assim que as outras competições, sem ser o Mundial, são apenas competições não só de treinamento, lógico, é uma conquista que eu tive ali, né, de um ouro ali no europeu, ou pode ser brasileiro, ou algo do tipo. Mas o Mundial é o foco principal ali, né? E aí, quando eu perco o Mundial, eu nem lembro mais se eu já ganhei ou não, e o meu foco é sempre treinar, melhorar e fingir como se eu não tivesse nenhum Mundial e chegar sempre bem numa competição, num Mundial 100% para tentar conquistar ali. Pra mim não tem Mundial ainda não, quando acaba um ano já começa outro, então eu tô sem Mundial e mais um treino, e se eu ganhar eu esqueço de novo e vou assim até chegar aí bastante título. E aí, Dioguinho, como você lida com as derrotas? A arte de saber perder, como é que é isso? Cara, derrota, quem quer que não, ela faz parte da vida de um atleta, né? E o fator principal é você saber lidar com isso. Mas o que a galera foca muito, assim, é no resultado final, né? Ela esquece do processo que você tem que fazer e pra chegar até lá. Porque o resultado vai vir consequência do que você vem fazendo, né? Do processo, de saber lidar com o processo. Porque quem quer que não, é muito difícil você se abdicar de várias coisas durante esse caminho até chegar ao resultado. E às vezes o resultado vai demorar a chegar, ou às vezes vai chegar mais rápido. Mas você saber lidar na caminhada, pelas adversidades que você vai ter no dia a dia, na semana, no mês ou no ano, vai fazer com que você chegue lá. E saber também que a derrota nada mais é do que aquela semente assim, disfarçada, né? Para que você possa pegar ela, colocar no chão, plantar ela para você colher mais na frente, né? Então, assim que eu penso, esse foi o meu segundo Mundial e eu perdi na semifinal. Mas do ano passado para esse ano, eu lutei muito melhor do que ano passado. Então, eu vi que, pô, então o trabalho foi bem feito, mas eu não obtive o resultado. Mas se eu continuar trabalhando e plantando, uma hora eu vou conseguir chegar num resultado que eu quero. Então, é assim que eu gosto de lidar com com as adversidades que a vida nos oferece, que para que a gente possa se fortalecer e caminhar em direção ao nosso o que a gente quer, mais forte, mais experiente, mais sábio, para que quando a gente chegue na conquista, a gente possa saber usufruir de tudo aquilo, né?
Perfeito. Mas só para encerrar, então, eu queria que você me dissesse, essa para os dois, tá? No exato momento da derrota, eu entendi que agora fica mais fácil. Então, vocês estão acostumados a vir a faixa branca, né? Mas no momento, na hora. Exatamente. Qual é a frustração, qual é o sentimento, quanto tempo leva para processar aquela situação? Ah, então, no momento, assim, dói muito. Você fica frustrado, dá raiva, você não quer saber de nada, por mim, né? Mas fica, demora assim a você parar e falar, calma, e aceitando devagar, né? No meu caso, nesse Mundial demorou assim, uns 3 dias para mim aceitar. Eu só consegui meio que clarear as coisas quando eu cheguei em casa. Cheguei em casa, eu pude descansar a cabeça, porque tem que viajar no outro dia, aí viagem atrapalha muito. Mas quando você chega em casa e para pensar no que aconteceu, tudo, aí você vai aceitando e você vai vendo que você errou, que você fez de certo. E daí você continua caminhando, né? Mas no momento, assim, é bem difícil, bem complicado. Mas depois você vai aceitando aos pouquinhos e passa. E estamos aqui de novo. E com você, Ricardo? Como é que foi? No exato momento, não triunfei. Como é que é? Pô, esqueço na hora. Eu já esqueço, já volto no outro dia, já começo a treinar de novo, mais um dia pra mim. Pra mim é bem tranquilo, assim, não fico tentando arrumar, sei lá, algo assim pra falar, pra ficar desmotivado, sabe? Eu já tento esquecer, assim, esquece rápido, assim, eu nem preciso me esforçar muito. Eu já esqueço e no outro dia eu já volto a treinar, fazer minha dieta normal, mais um treino de jiu, mais um treino de judô, mais um treino de wrestling, de grappling, o que tiver eu tô fazendo de treino. E é assim que eu penso, eu acho que acho que se eu ganhasse também, eu acho que seria a mesma coisa. No outro dia eu viveria mais um dia. Acho que é isso. O Melk fala com vocês? Vocês procuram o Melk para escutar uma palavra de motivação? Ele fala assim algo para tentar nos confortar, né? Mas a gente sabe que só palavras não vai mudar, né? Então a gente meio que tenta aceitar. E no outro dia a gente já tenta assistir as lutas, corrigir os detalhes e voltar bem mais forte no próximo Mundial. Show de bola. Então 2023, o que vem pela frente aí para reverter esse quadro? É 24, mas 2023? E é desse ano, da 23? É, rapaz. Ah, tá, daqui? Ah, tá. Achei que fosse do ano que vem. Não tem mais objetivo. Não, o que tem aí é o que tá tendo. Vai ter Nogi, vai ter grappling, vai ter absoluto, vai ter porrada. Já tô conversando aqui com os caras aqui já do judô aqui pra meter no judô também. E vai fazer um wrestling, um greco e vida que segue. Sumou, o que tiver que tá entrando aí. Te gosta de sair na porrada mesmo. Joguinho. Mesma coisa, esse segundo semestre agora é mais luta casada, no Gui especialmente, e fazer muito seminário aí. Quem tiver aí, já convida aí o Fabrício aí, ó, manda uma mensagem que eu vou passar o contato aí da pessoa pra organizar os seminários também. Tamo disponível. Aí, valeu. Calma aí. Esquece de dar um salve aí no canal do Marinho aí, já se inscreve, deixa like, comenta aí. Comenta e compartilha aí, vamos que vamos, pô. Fortalecer. Bonde dos Crazy Dog.